Olhando a carne assim, eu já imagino mais ou menos o assado que vai dar. Vai dar bom, né? Gente, esse corte que eu tenho aqui em cima da mesa se chama cupim, tá? Que foi um corte que eu aprendi a comer de várias formas nas minhas inúmeras viagens para o norte do Brasil. Esse corte é muito, muito apreciado, até porque a maioria do gado no norte do Brasil são zebuínos. Zebuínos é o que tem o cupim. Então, eu mesmo tenho até um vídeo aí no canal do YouTube que ele é de cupim, mas é de 3 horas e alguma coisa assando, tá? A peça. Pois hoje eu trago um assado rápido e diferente e que tem o nome de cupim rápido. Então, presta atenção que é fácil de fazer. Bora lá então? Vamos fazer primeiro os cortes. Traz ele pra cá, já olha pra ele e começa, ó, a fatiá-lo em pedaço. Gente, olha isso aqui, gente. Olha isso aqui. Que coisa mais linda. Mas eu tenho que deixar ele, né, totalmente padrão. Então, vou tirar mais aqui a parte de cima. Ah, olha, pessoal, na boa. Olha isso aqui. Até vai ficar pra foto de capa. Olha aqui, meus amigos, ó. Foto de capa. Então, um tá praticamente pronto, tá? Esse pedacinho, meus amigos, vou deixar aqui do lado, tá? Esses outros, vamos também preparar o corte, tá? Vamos virar aqui, que fica bem calçadinho na mesa. Vou dividir mais ou menos no modelo que eu preciso que fique bom, né? Então, vou deixar ele bem arredondado. Vou deixar ele bem padrão mesmo. Primeira fatia, coloca aqui em cima agora, para retirar igual, uma fatia igual. Tá? Esses aqui, ó, estão de lado, mas vão ser todos aproveitados. Depois das 5 partes prontas, falta só espetar. Então, já que está assim, meus amigos, ó, vamos facilitar o espetar, né? Vou pegar o primeiro pedaço e vou aqui, ó, segurar, que aqui é bem fácil, tá? Então, tenta sempre espetar bem no meio, devagarinho, ó. Vê se ficou bem no meio, tá? Agora vem com outro pedaço. Bem no meio também. Espetando esta carne de gosto único. Costumo dizer que o cupim é um corte extremamente brasileiro, tá? Onde se come de norte a sul no país, cada um de um jeito. É cupim casqueirado, é cupim casqueado, é cupim lasqueado, é cupim na mostarda. Tem inúmeras formas de fazer cupim. Eu quero trazer para vocês aqui uma forma simples de fazer. Tá, então, o primeiro espeto está pronto. Pessoal, ficou bonito, né? Mas ele vai ficar mais bonito ainda, porque agora tem o que eu sempre venho falando para vocês, a estética do espeto. Esses pedacinhos aqui que estão sobrando, gente, tá? Isso aqui tudo depois eu vou usar de uma outra forma, tá? Olha aí, agora sim, ó. Agora tá o luxo. Olha aqui agora. Muda o espeto. Um espeto maior e um espeto com as partes menores, para deixar isso desse jeito aqui. E o único ingrediente a ser usado, meus amigos, será o sal triturado. Vamos lá.
pronto. Esses pedaços são menores, tá, pessoal? Então, um pouquinho menos de sal que o outro pedaço maior lá, tá? E já vamos colocar no fogo. 1, 2, 3, 4, 5. Tá? No 5 tá queimando bem. Então vamos lá, ó. Um espeto no fogo e o outro fogo nele também. Agora vem aqui, ó. Vem aqui e olha como é que tá esses dois espetos na brasa ali embaixo de lenha que tá ficando já perfeito. Pessoal, passados apenas 30 minutinhos, o primeiro lado do assado já ficou pronto. Porque não esqueçam, né? Este aqui é o cupim rápido. Olha que luxo. Ah, mas muitos de vocês vão falar assim, ó. Tá, Bolinha, mas espera aí, tu assou só um lado. Sim, eu assei só um lado propositalmente porque, olha o que eu quero fazer. Fatias bem fininhas. Ah, olha aqui. Ó, bem fininhas. Nossa, tá desmanchando, meus amigos. Olha aqui. Olha só, olha aqui. Dá licença, tá? Aquele gotinho de churrasco. Meus amigos, rápido e muito saboroso. Então vou tirar todas as partes que estão queimadinhas, ó. Mas o cupim sempre é interessante, aquelas casquinhas tostadinhas. Então, só uma pequena pulverizadinha de sal, bem pouquinho, só para compensar a primeira fatia que você tirou. E agora, volta para o fogo, tanto faz qualquer lado. O interessante é colocar o outro lado, que tem mais carne. Então eu vou colocar agora o outro lado, tá? E esse mais fininho aqui, também, ó. Olha a suavidade que sai. Se sai assim porque tá macio, meu filho, ó. Olha aí, olha aí. E agora de novo aquela pequena pulverizada. Eu tirei, gente, ó. Mal, ó, tá? Já era. Vamos pro fogo de novo. Esse aqui mais fininho, uns pedacinhos, eu até posso assar ele direto, tá? Mas a intenção é realmente tirar as casquinhas. E uma boa gordurinha com carne tostada também é bom, com uma farinha. Veja pra mim. Nossa. E pessoal, o cupim rabo tá pronto, podem ver já. Meus amigos, é agora aí tostando. Pega o espeto e vai tirando as lascas. Que carne deliciosa. Pessoal, não esqueçam, hein? Aqui, ó, no canal Marcelo Bolinha Carnes, você vai ver cortes e assados e cupim rápido, de um jeito que tu nunca viu. Um abraço e até o próximo vídeo.